Equipe Allianz Pitbull. Um castelo de três lutas e três vitórias. Os aplausos de vocês para Matheus Dantas. Dantas. Porta vermelho. Com 28 anos de idade. Ele que é de Belo Horizonte, Minas Gerais. 1,65m de altura. Equipe Mamute Team. 5 lutas, 2 vitórias, 2 derrotas e 1 empate. Flávio dos Santos Baiano. Baiano. Flávio Central, Central, Márcio Henrique. Thank you.
chega no fora. Um abração pra galera da Terceira Imprensa, pra todo mundo que torceu pra mim. Valeu!